Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do Valheim, episódio número 8, começando tudo bem com vocês? Eu espero que sim, como sempre. Não se esqueçam, esse aqui é o vídeo da nossa segunda transmissão, tá? E é isso, cara. Sem mais nem menos, taca pau no vídeo lá, Diegão. Obrigado, bom vídeo, a gente se fala no final. Fui! Oh, dear, aqui. Ah, dear, você entrou na água. Aí você perdeu. Ih, também entrei. Nossa, meu correr tá 22. Pegou. Nossa, que cagada de flechada. Flechada cagada que eu dei, hein. Ih, tô batendo com a tocha aqui, nada a ver. Ué, mas é verdade, a luz colocou, né? Não é? Pô, podia ajudar mesmo, né? Tá, não tem nada ali. Ó, se você vier aqui, vou te sentar um soco na sua orelha. Bom, então posso dar uma paulada no meio da orelha mesmo que... Já vai, já sobe de uma vez. Não, legal, beleza. Bom, agora a gente tem o quê? Agora a gente pode fazer esse negócio aqui de fundição e esse outro treco de forno de carvão, certo? Entretanto, olha só como é que está o nosso espaço, né? Ele meio que está meio que limitado. Ele meio que está meio. Ele meio que está limitado, né? Beleza. Bom, aqui é negocinho de comida, né? Deixa eu guardar. Eu vou guardar essas frutinhas, vou usar essas aqui, ó. Carninha eu vou deixar aqui, porque whatever. Aqui eu tenho algumas pedras, eu tenho bastante desses negócios aqui. Ah, repara assim minha armadura, tá vendo? É que acho que eu peguei fogo, né? É, só um detalhe, né? Acho que eu peguei foguinho. Aí minha armadura comeu rápido. Ah, olha só. Ah, pss. Tá, eu vou pegar a pele de cervo aqui, ó. Pior que eu tinha um monte, né? Tá aqui tudo no chão. Eu vou melhorar meu escudo, cara, porque a gente consegue bloquear mais dano. Olha só. O meu escudo, ele no momento, ele tá aqui, ó. Bloquear poder 20. Se alguém for me bater mais que 20, eu provavelmente vou levar o dano, né? O resto do dano. Se eu der o upgrade, ele vai pra 25. E pelo menos eu não perco velocidade de movimento, né? Bom. Beleza. Tem a túnica aqui que eu tô usando, que também pede pele de cervo. E o elmo aqui, que também pede pele de cervo. Aqui é sílex e esse negócio. Caramba, isso aqui seria bom, hein? Arco rudimentar. Caramba, velho. Tem um monte de coisa boa aqui que dá pra fazer upgrade. Mas pode ver, né? Pede tudo esse negocinho aqui de. Esse negócio aí que é do porquinho lá, né? Peraí, acho que a moedinha tem outro lugar. Deixa eu guardar essa madeira do. Madeira de rei. Sei lá. Isso aqui eu vou comer daqui a pouco. Tá, aqui, queria comida, deixa eu ver. Aqui, ó, o último negocinho que eu falei pra vocês que eu tinha, deixa eu guardar as penas aqui. Ó, tem essa pele de troll. Eu acho que dá pra gente fazer. Aqui, ó, elmo de couro. Pele de. Armadura 6! Olha lá. Aqui é pra Lucy, né? Todos dos. Das armaduras, olha só. Túnica. Cara, como que eu faço? A túnica, a calça. Ah, tá, ah, entendi. Olha lá. Efeito de conjunto: 4 peças torna você mais furtivo. Não é 25%, é óbvio, né? Era de se esperar. Mas não é 25% para cada peça. Senão seu boneco ia ser o Batman ali, né? Beleza. O Fábio colocou aqui: o UAU cabe menos itens que o personagem. É verdade, você viu? Tipo. Aonde que eu vou conseguir enfiar os itens com o meu personagem? Mas agora com o baú você consegue colocar mais coisa dentro do personagem do que no baú. Não faz sentido, mas, né? Realmente. Beleza, né? Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Aqui, eu já... aqui, ó, minério de lata, aqui, ó, tá vendo? Ele... Aqui, ó, tá vendo o que tá escrito aqui, ó? Não pode ser teletransportado. É isso que eu quis dizer. Ou seja, acho que deve ter sim uma forma de fast travel. Só que não é bem um fast travel. E sim um teleporte. Eu não sei como. Beleza. Porrete. Beleza, vou melhorar o porrete aqui pra ficar ainda mais forte. Maravilha. E depois é mais 15. Pera aí, mais 15 ele tá pedindo o quê? Ele tá pedindo bancada 4. Deixa eu ver aqui. Bancada 4 provavelmente deve ser isso aqui, da fundição, né? Tá. Eu tenho pedra aqui? Acho que tenho muita pedra aqui. Beleza, deixa eu guardar isso. Moedinha também.
A pele de troll, acho que eu vou deixar por aqui. Não consigo fazer muita coisa no momento, né? O Fábio colocou que dá pra melhorar o baú. Cabe só 10 itens. Dá pra melhorar o baú? Não entendi. Dá pra melhorar o baú? Ou é um baú que, tipo, sei lá, um baú novo que dropa? Sei lá eu. Opa, aqui dá pra... Ah, sabe o que eu vou fazer? Eu vou guardar essas peles aqui. E... que mais? Ah, tem esse âmbar aqui, né? Âmbar não, é rubi. Caramba. Ah, eu vou enfiar onde isso aqui? Ah, vou enfiar aqui mesmo, né? Tá, meu boneco tá com peso, capacidade máxima ainda atingida. Damn it! Beleza. Caramba, não acaba nunca isso aqui? Ah, já sei, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar metade disso aqui, ó. Quer ver? Olha, metade não, vou pegar 10. E vou jogar no chão. Beleza. Tô conseguindo correr? Tô. Boa. Maravilha. Eu vou fazer o quê? Eu vou. Sabe o que eu posso. Ah, sabe o que eu posso fazer? Cara, eu espero que não dê merda, hein? Eu espero que não dê merda, hein? O Fábio tá perguntando se dá pra nomear os baús. Não, não dá. Pelo menos até onde eu sei, não. Tem essas. É, como é que chama? Essas signs aqui, ó. Que é tipo as plaquinhas aqui, ó, tá vendo? Essas plaquinhas dá pra você mexer. Agora, ali, de forma geral, não. Bom, vara de madeira. Cara. Vamos ver. Sabe o que eu tô querendo fazer aqui? Eu tô querendo. E aí, água, beleza? Acho que se eu for puxar a casa pra lá, vai dar merda. Inclusive, antes de eu começar a live aqui, tava chovendo, né, no jogo. E aí essas ondas, elas, tipo, estavam tão altas que ela entrou dentro da minha casa. Tipo, atravessou minha casa as ondas. Então, sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma outra parte. Ah, vou ter que tirar isso daqui. Eu vou ter que fazer uma outra parte da casa que vai dar um acesso pra parte de fundição. Não! Ah, zoei o chão, velho. Caceta. Beleza. Eu tenho uma enxada aqui em algum lugar. Vou pegar aqui. Ah. Aqui não tá. Cara, de quem foi enxada? Acho que eu nem. Ah, tá aqui. Beleza. Pega aqui. Pega isso aqui. Eu tenho pedras, né? Tenho pedras. Deixa eu pegar essas pedras. Ah, meu boneco está sobrecarregado. Eu sei. Calma. Deixa eu levar o terreno aqui, ó. Aí a gente vem aqui e deixa ele reto. Aqui. Tem que tomar cuidado com isso aqui, galera. Tem que tomar cuidado com isso aqui. E aí, bonecão, vai querer virar hoje, amanhã? Aí tá. Uma pedra. Cara, uma pedra. Vai, vai, joga. Aí, joga. Oh, jogou duas. Aí, beleza. Deixa eu fazer o seguinte: eu vou colocar mais. Oh, meu Deus, você tá derretendo, velho. Aqui, ó. Vou colocar o chão aqui, ó. Custa quatro pedras pra fazer isso, né? Caceta, mas que roubo. Aí, beleza. Aqui tá bonito, hein? Tá bonitinho aqui, hein? Ó. Vai falar que não tá. Mas sabe o que eu vou fazer? Vamos ver. Se eu expandir a casa pra trás aqui, ó, vai dar merda. Porque quando fica a chuva forte, o oceano ele fica muito, muito apelão. A água daqui, ela vem parar aqui na minha casa, aqui, tipo aqui em cima, no teto da minha casa quase. Então sabe o que que eu posso fazer? Eu posso fazer uma área aqui fora, vamos lá. Cara, adoro construir em jogos, vocês sabem, 7 Days já é um bom exemplo disso. Não, isso aqui eu coloquei cagado. Aqui, eu vou pegar aqui. Aqui, beleza. Beleza, beleza. Se você quiser tirar esses matinhos do chão, você só vem aqui, ó, em terreno plano. Ó, você só passa aqui, ó, dá aquela cartinha no chão. Ah, não, velho, tá caindo alguma coisa aqui. Olha lá, ó, ó a integridade estrutural desse jogo, como é que ela é. Você viu, né? Tá vendo que os troços explodiu do nada? Ó, vou de novo aqui, ó. Olha lá, coloquei e já caiu no chão, ó. Tá vendo? Já eu coloquei e caiu no chão. Tô com 20 de madeira, deixa eu ver se. Olha lá, destruiu, tá vendo?
É, ele dá o full refund, né? Dá o desconto todo do item, beleza. Bom saber. Beleza. O problema é que eu já tô gastando todas as pedras que eu tô pegando, né? Eita caceta. Bom, beleza. Quando você mira pro chão, ele tá vermelho. Isso significa que você precisa de uma base pro chão. É mesmo? Nunca prestei atenção nisso, deixa eu ver. Olha, no momento aqui não tá, quer ver? Ali também não tá. Aqui não tá vermelho. Mas eu não notei isso não. Ah, então quando o negócio fica vermelho, significa que tipo assim, se tu colocar vai cair. Não sabia. Pô, obrigado. Mas. Por mais uma informação, né? Não sabia, cara. Obrigadão. Ah, a gente precisa da bancada aqui, né? Mas tá dando efeito, né? Tá dando efeito. Beleza. É. Tá, vamos lá. Pedras. Bom, eu tô com uma picareta aqui, então achar pedras não deve ser muito difícil. Tem um monte aqui. Ainda mais quando tem um monte aqui do lado, né? Eu vou tirar essas pedrinhas aqui porque elas vão atrapalhar de qualquer forma. Aí, boa. Olha só. Pô, deu três pedras. Pelo menos melhora a habilidade de picareta, né? Então, menos mal. Pega aqui, pedrinhas, beleza. Quantas pedras eu tenho? Tenho 20 freaking 3 ainda. Ah, tem essa aqui também. Essa aqui. Essa daqui, essa pedra, eu quero. Eu quis quebrar ela desde sempre, cara. Você poderia comer um pouco mais. Ah, verdade, muito obrigado. Aí, boa, pronto, tá aí. Ok, quantas pedras? 29. Deixa eu quebrar essa aqui também. Ô, Nadio, essas pedras aqui elas respawnam? Essas pedras que estão aqui, tipo, aleatória que eu tô quebrando aqui, elas respawnam? E outra, as árvores também respawnam? Por exemplo, essa aqui eu corto, tá vendo? Tá seco. Ela respawna também? As árvores e as pedras? Nossa, apagou o bicho ali, o bicho sumiu. Quebrar essa pedra aqui. Ai. Ah, mas tu veio da onde, velho? Tu veio da onde, velho? Quebrar aqui a parede. Parede não, né? A pedra. É, acho que esse aqui é o jeito mais fácil de pegar pedra mesmo, né? Não tem nem o que dizer. Tem mais essa aqui embaixo. Engrossa um monte de pedra aqui no chão ainda. Aí, boa. Quantos que eu tenho? 50. Cinquentinha mais 9 aqui. Excelente. Vou pegar a resina aqui. Não, o Fábio falou, olha o rabo de saia. É porque, cara, por que que. Aqui, ó. Rabo de pescoço. Cara, por que que chama um. Por que que isso aqui é um. Mano, rabo de pescoço, velho. Não tinha um nome melhor pra colocar isso aqui? Vou colocar a carninha ali pra fazer. Tenho madeira, tenho 10. Bom, dá pra fazer aqui, ó. Tá, agora a gente tem o fogo. Meu Deus, tamanho dessa desgraça. Putz, que pariola. Pera, é muito grande isso aqui, velho. Nossa, aqui é muito grande, mano. E esse aqui também é gigante também, hein? Bom, sabe o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que fazer a casa maior. Eu vou ter que fazer a casa maior. Vai dar aqui meu franguinho, hein? Vou ter que fazer essa casa maior. Ou, na verdade, ao invés de fazer a casa maior, sabe o que eu posso fazer? Tá, bom, vou ter que construir essas coisas aqui de qualquer forma. Caramba. Tá, isso aqui supostamente, acho que é pra ficar. Cara, isso aqui tem que estar ligado. Olha, não tem a menor ideia. Eu muito provavelmente vou fazer algum tipo de merda aqui. Mas eu vou colocar o seguinte, ó. Eu vou colocar essas. Cara, eu coloquei a madeira pra dentro, né? Coloquei a madeira pra dentro. Vou colocar aqui, aqui, aqui e aqui. Certo? Beleza. Uf. Dá pra fazer mais uma, mas eu não vou fazer. Eu vou fazer o quê? Vou colocar esse negócio gigantesco aqui. Posso. Não consigo, tá vermelho. É, não consigo colocar aqui. É, vou ter que colocar no chão. Está vermelho, porque o chão não vai suportar. É verdade. Bem dito. Tá vendo aqui, ó? Tá vermelho, ó. Se eu colocar aqui, vai dar merda. Então, é melhor eu colocar. Pô, mas eu queria realmente colocar em cima da plataforma ali. Bom. Eu não sei se. Eu não sei se eu consigo tirar, se eu vou recuperar os materiais todos.
Será que eu vou fazer? Ah, não vai dar, né? Ah, na verdade até dá sim. Nossa, o que que é isso aqui? Pele de cervo, nossa. Oh, deu quatro carninhas, acho que algum cervinho bateu as botas aqui, hein? Põe lá a carninha ali. Eu vou esperar porque eu vou precisar fazer carvão mesmo, né? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar isso aqui, ó. Beleza? Pelo menos não caiu em cima da minha cabeça. O que já é um ponto bom. É, boa. Adoro quebrar essas coisas com uma porrada só, uma delícia. Mas é uma satisfação, aspira. Quebrar aqui, hein? Eu vou pegar bastante dessas coisas pra gente poder fazer um reforço. Ah, claro. Legal. Tô quebrando um monte de coisa ali, não tô conseguindo pegar nada porque meu boneco tá cheio, pode crer. Ah, tá, sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou jogar isso aqui no chão, vou jogar isso aqui no chão, fica essas pedrinhas aí. Vou lá pegar as madeirinhas aqui. Comentário do Irlandês BR, legal esse jogo, mas prefiro 7 Days. Podia fazer uma temporada vanilla só na live conversando com a gente, é muito legal. Irlandês! Primeira coisa, seja muito bem-vindo, brigadão, tamo junto. Espero que você já tenha uma aí um ótimo sábado, né? E agora que você esteja tendo um sábado ainda melhor conosco, com todo mundo aqui que está assistindo, né? Comigo e com todos aí, né? Claro. E ponto número 2, respondendo a sua pergunta, eu com certeza vou fazer uma temporada de 7 Days com vocês em live, cara. Sabe por que que eu não faço hoje? Agora, essa é a real. Eu não vou fazer agora, hoje, porque eu já tenho 3 séries rodando de 7 Days. Só por isso. Ih, virou carvão? Ih, mano, virou carvão a comidinha aqui, ó. Ah, mano, quem vai virar carvão aqui também sou eu, velho. Tá pegando fogo, velho. Tá pegando fogo, meu. Deixa eu dropar isso aqui. Ah, é pra eu falar nisso? Eu acho que dá pra você matar o boss de novo, viu? Dá pra você matar o boss de novo. Beleza, deixa as carninhas torrando aí, que a coisa mais fácil é torrar as carnes, né? Beleza, eu peguei a coisinha. Peguei, né? As pedras não desaparecem, não. Então, beleza. Ok. A Luz colocou que poderia fazer The Forest. É que eu não tenho The Forest. Aqui... Não tá vermelho, né? Não tá vermelho. Não tá vermelho. Opa, ali ficou vermelho, hein? Deixa eu ver aqui, peraí. Eu posso colocar uns... Se eu colocar uns pilares aqui embaixo... Ué, cadê? Ah, verdade, eu não peguei, né? Pera aí, eu peguei, não peguei? Ah, peguei sim, que tá esquisito. Se eu colocar uns pilares aqui embaixo... quer ver? Ah, tô longe da bancada de trabalho. Se eu colocar essas madeiras aqui... aqui, ó, 1 metro. Isso aqui dá integridade estrutural, galera, pra base? Vocês sabem dizer se isso aqui dá integridade estrutural? Se eu fizer isso aqui, ó... O Gleiton colocou, deixa o chão plano primeiro. Pra isso eu preciso mais pedras, né? Pra levar o terreno. Ah, mas se eu começar a mexer muito aqui... Você entendeu? Se eu começar a mexer muito aqui, vai dar merda. Que vai começar a desmontar essa bagaça inteira, quer ver? Ó, eu acho que... Ah, ele segura. Olha só. Ah, não, pera. Cara, brisei por um minuto ali. Não, ó, dá sim, velho. Aqui, ó. Ele dá integridade estrutural sim, ó. Olha lá, tá vendo? É só você virar por baixo. Ele dá integridade estrutural sim. Ó, que legal, cara. Olha só, vou colocar aqui, ó. Ah, requisito ausente, velho. Requer bancada de produção, pelo amor de Deus. É, vou deixar assim. Não, peraí. Cadê? Peguei. Aqui, não cai, pelo amor de Deus, não cai. Abaixou aí, boneco. Deus do céu, peraí. Ai, meu Deus. O problema é esse aqui, né? É você enxergar aqui a parada. Se eu olhar no chão, ele não pendura no chão. Ah, aqui, agora foi. Aqui está usando. Ah. Aqui na bundinha, na perna. Aí é boa. Ai. Oh, aleluia. Aleluia. Maravilha. Eu tô cheio desses negócios aqui, né? Sabe o que eu vou fazer aqui? O que eu tava querendo fazer, aliás? Eu vou colocar umas paradas aqui, ó.
Vai, fião. Aê, é um parto pra colocar essas coisas no canto aqui. Rapaz. Eu vou fazer meio que uma parede aqui. Aliás, sabe o que eu posso fazer? Puta, eu tô tendo tanta ideia, galera. Adoro jogo de construção. Adoro jogo de construção. Sabe o que eu posso fazer aqui também? Eu posso fazer uma parada como se fosse tipo uma doca aqui, você entendeu? Porque tem uma paradinha lá que eu vi aqui, ó. Se vocês forem ver. Aqui, ó. Acho que é em outros aqui, ó. Vendo isso aqui, ó? Tem o barquinho, ó. Eu consigo, tipo, meio que colocar uma doca, entendeu? Pra fora aqui, ó. Pô, vai ficar da hora isso aqui, hein? Calma lá, pera lá então. Ah, sabe o que eu vou fazer primeiro? Primeiro, eu preciso de uma bancada de trabalho. Depois eu preciso colocar isso aqui, porque eu quero enxergar o que eu tô fazendo, né? Vou colocar aqui também. Espero que não pegue fogo na casa. Maravilha. Que é isso aqui? Tapete de cervo. Ok, você está com frio. Ah, caguei. Outra coisa que eu vou fazer aqui, ó, vai ser o seguinte. Eu vou. Quer ver? Eu vou. Ah, sabe o que eu vou fazer? Vou colocar acho que aqui dentro mesmo, quer ver? Eu vou colocar aqui, ó. Como assim, Diego? O que você está fazendo isso? Calma, vocês vão ver. Eu vou pegar tudo isso daqui, o nossa chest de comida. Vou passar para essa chest aqui. Por quê? Calma. Calma. Calma que você vai ver. Comida eu preciso. Acabou de piscar agora. Beleza. Deixa eu guardar um negocinho de cervo aqui. Isso não é um negócio de cervo. Esse é um negócio de cervo. Deixa eu ver o que mais. E essas pérolazinhas aqui. Quanto é que isso aqui pesa? Ih, pega quase nada. Maravilha. E. Pega o resto aqui. Excelente. Bam, bam. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer o quê? Eu vou quebrar isso aqui. Vou pegar minhas madeiras de volta. Vou quebrar esse sign aqui. Ai, aqui vem o momento final, cara. Ai, espera que não dê merda. Bom, não caiu nada. Eu vou colocar uma portinha aqui. Só que eu acho que eu vou colocar ela pra abrir pro outro lado. Acho. Não, pera. Tá, ela abre. Ah, tá, pera aí. Vou ter que colocar ela aqui. Certo, por quê? Porque na hora que eu abrir ela aqui, ó. Quer ver? Na hora que eu abrir ela aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Ela abre pra cá no canto. Eu, inclusive, eu posso enfiar mais uma caixa aqui no meio. Show. O que eu mexer aqui? Usar resina? Ah, ela para de. To As tochas param também de funcionar. Caramba, tô aprendendo uma par de coisa aqui, velho. Inclusive, vou ter que melhor subir esse teto depois. Bom, com isso, será que eu consigo colocar esse negócio aqui? Não, ó, mesmo assim, ó. É, vou ter que enfiar esse troço no chão mesmo, não tem o que fazer, eu acho, né? Se eu colocar aqui, tá vermelho ali, não vai rolar. Se eu tentar colocar aqui, quer ver? É, não vai deixar, tá bom. Tá bom, eu vou ter que colocar no chão. Não quero colocar no chão. Não queria, né, colocar no chão. Mas vou ter que colocar. Oh, meu Deus. Deixa eu dar um zoom out aqui. Aí, ah, agora sim. Ah, agora consigo chegar. Antes de eu colocar isso, deixa eu dar uma planeada aqui no chão. Aí. Nossa, arregaçando aqui nesse negócio. A estamina do meu boneco já foi pro beleléu já inteira. Meu boneco também é osso, eu vou falar pra você, viu? Bicho aqui é. O cara tem asma, sei lá, meu. E olha que eu trabalho com gente que tem asma e o cara. E a pessoa consegue correr metros. Consegue correr mais que eu. O que é isso aqui? Essa aqui é uma pedra cagada no chão. Olha só que raiva que tem essa pedra aqui. Tá, eu vou enfiar aqui mesmo esse negócio aqui e já era. Ah, vou sair sentando a fatia aqui mesmo. Tô nem aí. Posição inválida. Ah, não vai ficar posição inválida coisa nenhuma, não. Eu tô botando pra quebrar o negócio aqui mesmo. Olha, metralhando aqui, ó. Nossa, se eu batesse desse jeito com a coisa, meu amigo. Aqui. Deixando bem. Bem rente ao chão aqui o negócio. O mais reto possível, né? Aí, beleza. Cara, acho que aqui tá bom. Olha só, pra vocês que não estão enxergando nada, ou seja, vocês também conhecidos como eu também,
Beleza. Agora tá um campinho bem aberto aqui. Agora me fala que eu posso colocar isso aqui, né? Que não adianta eu fazer esse trampo inteiro, né? Esse rolê inteiro se eu não puder colocar essa bagaça aqui. Beleza, dá pra colocar aqui, ó. E 3, 2, 1. Tô sem pedra. É, sobrecarregado. Damn. Dropar isso aqui. Ô, dropou pra onde? Dropou aqui, beleza. Comentário do Nádio, ele colocou: sua base pode ser atacada igual ao 7 Days, sabia? Então, eu sabia, mas sabe por que que eu sabia? No, na série que eu fiz. Na série não. No review que eu tava fazendo, que foi a primeira live que eu fiz desse vídeo, desse jogo, veio uns bichos do nada, apareceu lá. Os deuses estão putaços com você e os caras vão querer te arregaçar. Eu falei, o quê? Mas o que eu fiz? Tipo, acabei de entrar no jogo. E aí veio uma par daqueles porquinhos, todos os bichos ficou tudo loucão vindo pra cima de mim. Eu tenho comido isso aqui, né? Bem. Ah, bom, maravilha. Bem. Colocado e fundição. Aqui também. Beleza, boa. A gente ainda tem 5 minérios. Opa, eu trago notícias. O que que você quer, passarinho? Você construiu uma fundição. Deposite o minério bruto nesta fornalha para derreter todas as impurezas, até que sobre apenas uma barra de metal refinado, que pode ser trabalhada na forja. Você vai precisar de carvão para abastecer a fundição. Tá, você vai precisar de carvão para abastecer a fundição. Para produzir carvão, construa um forno e encha com madeira. Então eu não preciso ficar torrando comida ali, né? Ok, beleza, bom saber. Nádio colocou, já coloca bastante madeira aí, porque você precisa de muito carvão. Ih, rapaz, aí lascou, hein? A madeira pode ser essa aqui mesmo, né? Acho que deve. Como é que eu coloco madeira nisso aqui? Eu tenho que colocar por trás? Ah, não vai dizer que eu coloquei o bagulho de ponta cabeça, né, velho? Como é que eu coloco madeira nessa bagaça? Como é que eu ponho madeira nisso? Ah, tá aqui na frente. Ah, eu tenho que mirar na boca da caçapa aqui. Adicionar wood na frente do buraco, é. Tem que chegar perto, né? Ah, tá aqui, ó. Ah, eu coloquei o negócio errado, velho. Eu coloquei pro lado, irmão. Opa, que é esse barulho? Ah, ele peidou aqui, peidou um carvãozinho aqui, ó. Você viu? Fez um. Isso é um carvãozinho. Tá, eu vou precisar de mais madeira. Tem mais aqui, ó. Tem uns galinhos largados aqui. Opa, que isso? Tem um troféu ali. Olha lá, ele tá peidando o negócio. Tá aqui o carvãozinho. Inclusive tem mais dois carvãozinhos aqui, ó. Vou deixar as comidas queimar. Beleza. Ah, eu ia fazer isso aqui. Ó, aqui na frente eu vou ver se eu faço um harbor, hein? Alguma parada louca assim. Depois eu vou querer melhorar essa casa também, cara. Cara, vocês sabem que eu adoro jogo de construção. Vocês sabem que eu adoro jogo de mundo aberto. Cara. Ah. You're killing me, game. You're killing me. Vamos lá. Derruba. Agora a gente vai fazer a florada, a devastação aqui, cara. A gente vai devastar isso aqui. Só que, pelo amor de Deus, não pode cair essa madeira em cima da minha base ali, né? Que senão, porra, eu vou dar um certão aqui mesmo. Beleza, parei o tronco com o meu boneco. Ótimo. O Nadia colocou, né? Se você quebrar, você recupera todos os recursos. Ah, então beleza. Então qualquer coisa eu posso girar, né? Resumindo, né? Eu posso girar sem eu me ferrar, basicamente, né? Cara, cadê a outra. Ah, tá aqui. É porque, pô, eu odiaria ter que, sabe, correr atrás das paradas de novo. Na moralzinha. Como é que será que tá o negócio do carvão? Nossa, tá fazendo um monte de bolinha aqui, ó. Enfiar um monte aqui. E é isso aí, galera. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, comentar, compartilhar, se inscrever no canal caso não for inscrito. Gostou do vídeo? Deixa o like, galera. Beleza? Então é isso. Eu acho que deve ter mais um ou outro nessa transmissão. E a gente se vê no próximo, galera. Falou, valeu, até o próximo vídeo e fui!